E estamos de volta com mais Baten Kaitos. Bom, no episódio passado a gente foi lá na cachoeira, derrotou a criatura, descobriu o motivo da inundação no rio e agora voltamos para a cidade que está completamente selada, não dá para sair. E eu tava lendo uma parada. Aqui nos itens que a gente pegou, tá escrito o seguinte: um osso da cabeça do Thunderfish. É dito que ele morreu há muito tempo atrás. Que morreram há muito tempo atrás, né? É capaz de ter alguém no mundo que seria capaz de ter interesse em tal espécime. Eu acho que tem um cara ou alguém por aí. Que talvez seria ter interesse em comprar, né? Não sei. Vamos ver se a gente fala com alguém aqui. O rio inundou, blá blá blá, isso é demais. Eu sei que as coisas acontecem, blá blá blá. Alguém talvez queira comprar esse espécime aqui, né? Talvez. Vamos vir nessa casa aqui da bruxa primeiro, antes de ir embora, sei lá. Ver se tem diálogo com ela aqui. Eu quero brincar lá fora, blá blá blá. Tem uma comoção, o Império tá aqui, tem que ficar alerta. É, as pessoas estão meio alerta por causa do Império aqui. Vamos ver se a gente pode comprar mais arma de fogo pro personagem. E ficamos sem ataque, né? Talvez dê até pra vender as coisas agora, vamos ver. Isso é foto do chefão, Thunderfish. Isso aqui parece que dá um dinheiro bom. Vamos vender. Pera aí. Ok, vou vender. É um cartão de crédito isso aqui, aparentemente. Vamos vender a imagem do bichinho aqui. Aí. O jogo deu uma pequena travadinha. Eu não sei se eu vou vender essas adagas aqui, porque elas são horríveis. Eu vou vender coisas que eu sei que não vou usar. Coisas que eu sei que são horríveis. Tipo short swords. Talvez dê pra combinar e fazer alguma coisa, mas eu não sei ainda, então eu vou sair vendendo. Nossa, elas nem custam dinheiro. É tipo, custam um, sabe? É ridículo. Deixa eu ver o que dá pra comprar. Espada de fogo. Vamos comprar esse item aqui. Vamos lá. Eu comprei um item pro Kalas. Talvez seja um item bom, talvez não. Vamos ver. Olha só. É um item novo. Ataque, defesa. Isso é bom pra caramba. Beleza. Caro pra cacete. Mais um item bom. Será que alguém aceita a cabeça do bicho? Vamos ver. Ah, um menininho. Não vai falar nada sobre a cabeça do bicho. Nada. Essa menina também não, provavelmente, né? Nada. Vamos vazar daqui. Vamos ir no boteco. No boteco é onde tem as amizades, né? Essa mulher não fala nada. Vamos lá. Ah, o cara ali, ó. Preocupadaço. Ué, a mulher sumiu. Deixa eu ver aqui. A cabeça do peixe, nada disso. Esse cara precisa de uma flor, né? Pra professar o amor dele pra mulher que ele ama. Mas eu não tô com a flor no período correto. Eu tô com a flor preservada. O que tá acontecendo aqui, Reblis? Reblis. Eu não sei. Eles apareceram do nada. Eles estão atrás de nós? Isso não pode ser. Por que eles viriam tão longe pra pegar só dois? Pera um minuto. Vocês são procurados pelo Império? Bom, nós só... Você sabe.
Deixa pra lá. Eu suponho que é melhor não saber. Além do mais, eles não podem estar procurando por você. O que faz você dizer isso? Alguns de nós viu um esquadrão inteiro de soldados voando pro castelo. Parece muito maior do que o esquadrão que temos aqui. Seja lá o que for que estão procurando, deve estar no castelo. Eu tenho um mau pressentimento sobre isso. Que tipo de problema podem estar começando? Já começou. As ambições de Geldoblame estão acabando com o mundo. De qualquer maneira, eu vou pro castelo. Shera, vem comigo, não é? Sim, vamos rápido. Aguenta aí um pouco. Pode contar comigo também. Eu não acho que vou perder uma noite de sono se eu não for com vocês dois. Mas... sem mais. Eu prometi levá-los pro castelo, não é? Além do mais, eu tô ansioso pra descobrir o que o Império tá fazendo. Chegar lá pode ser um problema, no entanto. Eles estão observando o porto, não vai ser fácil sair com meu barco. Vamos andar, então. Agora que o Rio Celestial se acalmou, a estrada pro castelo deve estar aberta. Verdade. Mas como planeja sair do vilarejo? Eles têm as saídas protegidas. Eles não vão nos receber com um sorriso e um aperto de mão, você sabe. Há um tempo atrás, a Ana me falou que tinha uma passagem secreta no bar. E pode te levar pra fora. Acho que ela escondeu por emergência. Ela nunca me disse exatamente onde a entrada fica. Vai ter que perguntar pra ela você mesmo. Oh, certo. Cadê a Ana? Bom... eu perdi ela de vista. Meio que perdeu ela de vista, cara? Você não devia cuidar dela? Desculpe. Deixa pra lá. Vamos encontrá-la. A mulher sumiu. Kalas, Shela, vocês dois vêm comigo. Caramba, velho. Sumiu a tal da Ana agora? A Ana disse que ela ia pegar suprimentos e foi pro armazém. Ninguém sai do vilarejo. Ah, ela tá no armazém. Se ela tá no armazém, eu já sei onde ela tá. Vamos lá, vamos achar a Ana. O armazém é pra cima, não é? É pra cá. Pare. Pare de andar nas ruas e vá pra casa. Ei, você, por que tá gritando com o garoto? Ei, solte ela, está machucando ela. Hã? Você, nativo inferior, não é permitido cruzar esse lugar. Não vai se safar com isso. O quê? Ah, ele disse que não pode desobedecer o Império, né? Sim, que seja. Me mostre o que você tem. O povo de Diadema nunca desiste sem lutar. Sua vadia! Se não estivesse sobre ordens para manter as mãos longe dos civis, eu acabaria com você. Mesmo que você me mate, vocês imperiais nunca tirarão o coração e a mente do povo. Entendeu? Você tem um jeito diferente de ver as coisas, não é? Logo você vai se arrepender do que disse. Lá dentro, vamos! Ei, vocês dois! Igibari!
Tudo bem, Ana? Eles machucaram você ou alguma coisa? Eu tô bem. Eu vim aqui pra pegar suprimentos, está acabando. Por que eu estaria machucada? Bom, ouvimos um grito, então... Ah, não é nada. Esses imperiais são tão arrogantes. Eu só tive uma conversinha com ele, não é nada demais. O que aconteceu com vocês? Não conseguem chegar no castelo? Não. Quando voltamos do rio, esse lugar estava cheio de soldados. Eles não nos deixam sair do vilarejo. Ouvimos que tem uma passagem secreta no pub. Então, queríamos encontrar você e pedir, por favor, para nos falar. Entendo. Se é isso que você precisa, eu sou quem pode ajudar. Obrigado, Ana. Obrigada, Ana. Sem problemas. Vou voltar e abri-la para vocês. Me encontrem atrás do pub quando tudo acabar. Certo? Caramba, essa mulher tava enfrentando ali, ó. Um soldado brigou comigo. Ele gritou: "Não brinca aqui, criança." Eu fiquei tão assustado que quase chorei. Mas a tia Ana me ajudou. Ó, foi a Ana. Será que esse cara vai querer a cabeça do peixe? Acho que não. Vamos subir e ver se alguém vai querer. Duvido que alguém vai querer aqui. Blá blá blá, império, não sei o que. Não pense que eu tenho medo de te derrubar. Não se esqueça que eu posso te matar quando eu quiser. Ô, louco. Não. Ninguém vai querer o item, não? Será que dá pra voltar lá pra cidade no começo? Será que eu consigo voltar lá pro começo e entregar o queijo lá no castelo? Ah, não tem como, não. Não tem como sair do castelo do... Peraí. Ah, não tem como. Não tem como. Não tem como sair por enquanto. O Império não deixa a gente sair da cidade tão cedo. Impossível. Quando o Império desocupar a cidade, a gente vai poder voltar a transitar pelo jogo como se nada tivesse acontecendo. Vamos lá. Rapidinho. Meu deck. Tira aqui, tira aqui. Bota. Bota aqui. Precisava das espadas de fogo que eu comprei. Cadê a Ana? Aqui é a entrada. É uma escada. Obrigado, Ana. Reblis. Fica de olho no vilarejo, ok? Relaxa, Gibari. A gente vai estar bem aqui. Tô mais preocupado com o que vai acontecer na cidade. Cuidado. Ah lá, conseguimos sair. Cloud Passage. Agora a gente vai para aquele lugar que era nível alto, né? Vamos lá. Eu não tenho problemas em lutar contra os inimigos toda hora. Agora eu uso 4 ataques, né? Isso é interessante. Vamos lá. Olha. Porrada. Vou usar só um só pra não anular um no outro, né? Eu acho que eu já inspirei a espada por ter usado ela aqui. Caraca, o bicho usou todas as skills. Tomei veneno, safado. Beleza, mas pelo menos eu tô mais forte. Toma. Toma. Congelei. Congelei o bicho. 143. Aqui o dano de água, ele faz efeito.
naqueles outros inimigos não fazia efeito nenhum. Pronto, limpo o veneno do Kalas. Vambora. Deixa eu ver um negócio aqui. É, ainda tem a espada de fogo. Ainda tem. Vamos lá. Vento. Não tem, não tinha o que fazer ali. Deixa eu ver. Fogo. Fogo. Trevas. Vamos buffar o ataque. Matou? Matamos o bicho. Eu acabei matando ele com o buff de ataque ali. Pensei que ele não fosse morrer, não. Defende. E cadê? Vento. Água. Aquael. O que, que isso faz? Ah, ele deu uma porrada na cabeça do bicho. Pensei que fosse um dano em área. Água. Aquael. E banana podre. Taca a luz nele. Pronto, agora morreu. 140, tomou um dano fudido. Defende, defende. Eu não vou usar a espada de... Eu vou usar, vai. É melhor usar porque ele vai dar muito dano. Toma remada. Maluco, esse cara é forte. Fuego. O galo não vai servir pra nada. Aí, mata logo. Isso aqui é um lenço. Vou pegar. Deixa eu ver um negócio aqui. A minha espada de fogo ainda não sumiu. Eu queria saber quanto tempo ela vai levar pra sumir. Deixa eu ver. Acho que eu vou tirar dois sabres. Vou colocar dois bambus. Porque eu quero ver se eu consigo combar o bambu com fogo. É uma parada que eu acho que funciona. Cronos. 127. Morreu. Acho que não vai ser necessário testar nada, não. Tá morrendo todo mundo. Com os bichos morrendo rápido, não é necessário ficar testando muita coisa. Só se precisar de verdade. Agora o caminho tá aberto pra gente. Eu realmente queria explorar ali embaixo. Ó, tem um menino ali afogando. Ah, pelo outro lado, dá pra descer. Eu quero testar. Caramba, como é que eu faço pra descer aqui? Ah. Ué, como é que eu faço pra descer aqui? E vim aqui embaixo, nessa região aqui. Será que é impossível? Vou ter que ir pelo outro lado da próxima vez. Ah, viajante, graças a Deus, me ajude. Meu filho caiu. Eles passaram o tempo todo estudando, não aprenderam a nadar. Eu já ajudei um dos filhos. Eu já ajudei um dos filhos, cara. Eu já salvei um dos teus filhos, cara. Ele não vai assinar agora. Ele precisa que eu salve o filho dele. Tá, mas como que eu chego aqui? Eu vou ter que depois voltar aqui. Aí depois eu dou a volta.
Depois eu salvo o filho desse cara aqui, porque eu não tenho como dar a volta agora. É impossível. A cidade tá fechada. Que droga, hein? Ah, me pegou. Vamos lá. Deixa eu ver. Isso aqui. Isso aqui. Meu Deus. Tadinho do bicho. Gelo e bambu. Ah, não dá nada. Trevas. Com certeza é bambu e fogo a combinação. Eu só preciso conseguir fazer. Olha, Flower Bud. Isso aqui ajuda a resistir a veneno, né? Cara, eu tô indo por um lado que eu não sei onde vai dar. Se essa nuvem fosse um pouco maior, eu... Ah, droga. Deixa eu ver. A cabeça? Não. Eu tenho que ir pro outro lado ali. É desse lado. Opa. Pra cá o castelo? Caramba, pra cá que o castelo? Não dá pra passar aqui não? Não, pera aí. Vamos dar a volta. Ah, droga. Não tem como passar pelo leão, não? Fogo. Fogo. Spark of Life. Esses bichos são muito chatos. Caralho, não morreu, não. Morreu. Não morreu, não. Olha isso. Agora morreu. Ignorante. Tô vivo. Eu vou tomar todos os ataques agora. Vido a égua. Vou usar o galo. O galo ajuda a gente a resistir debuffs. E tira debuffs também, né? Você, você. Ó, filha da mãe. Eles são de vento, esses bichos, né? Eles são da nuvem, né? Cronos. Porrada, fotinha. Fotinha! Não morreu, desgraçado. Toma. Acho que ele morreu agora. Pronto, não preciso usar mais nada. Ah lá, ganhou o combo especial. Defesa, defesa. Uhum. Vamos se curar aqui. Usar água mineral só pra gastar. Deixa eu ver. Dance of Light. Banana podre. Tem que excluir essa banana do inventário. Não, não tá mais curando, não. Cara, caiu no chão, mas não morreu, cara. Cura, menina. Topa ela, né? Morre, bicho! Cacete, cara! Fogo, fogo. Ah, morreu. Caramba.
Bicho resistente, cara. Que bicho resistente da desgraça. Esse galho serve pra quê? Eu vou pegar. Vamos vir aqui. Eu vou tentar não cair em combate. Consegui. Vamos tentar não brigar. Consegui. Aqui tem o quê? Tá, tem alguma... Tem algum item que eu posso usar pra... Pra servir de ponte. Deixa eu ver. Ah... Liga. Isso é um item... Olha só. Dá pra prender nuvem aqui dentro, galera. Pera aí, vamos lá. Eita, minha tosse. Eu não sei o que fazer aqui. Vamos jogar o sal fora. O sal eu não sei o que eu vou fazer com ele. Vamos pegar isso aqui. A gente pode usar nuvens agora para atravessar de um lugar para o outro. Deixa eu esperar esse bicho virar de costas. Será que eu posso sugar a nuvem depois que eu usei ela? Vamos lá, vamos ver. Será que eu vou poder sugar a nuvem depois? Não. Vou ter que buscar outra. Vou ter que buscar outra. Mas eu fiz a passagem. Menos mal, a passagem foi feita ali. Agora eu meio que posso cortar caminho, né? Eu não preciso mais lutar. Vai pra lá, bicho. Vai pra lá, bicho. Vou passar. É, beleza. Ele ficou olhando e parado ali. Aqui já vai ser uma parada mais complicada, né? Preciso que você vire, meu amigo. Ah, droga. Tem que lutar. Água, potinha, galo e fogo. Droga. Anulou o elemento. Tive que usar o galinho ali. Bambu, potinha e Energy Wave. Essa habilidade é nova. Caramba. Ponto de dano 96, mas é vento. Vento é fraco. Vamos lá. Defende. Defende. Defende com os três. Pra não ficar apanhando. Legal que ele tem uma animação de defesa com a arma e uma animação de defesa com a espada, né? Com o escudo, né? É interessante. Ele tem uma animação de defesa com o escudo e outra animação de defesa com a arma dele. Nossa senhora, tomei todo o combo. Me parece que o personagem está equilibrado. Me parece que a gente está conseguindo equilibrar as skills agora. Gelo, água, porrada normal. Ah lá, morreu. Não morreu. 151, desgraçado. Voz. Chaos. Bambu. Tome. Desgraçado. Olha o dano que a gente ganhou. Defende. Defende. Porrada, porrada, água. Eu poderia voltar e dar uma upada no personagem Gibari, mas não. É... Agora não tem mais volta, não.
Agora a gente vai até o final. Vamos chegar no castelo, sei lá. Porrada. Porrada. Vamos lá. Ah, defendeu, cara. Ele defendeu. Vou pegar a carta do bicho. Vamos lá. Nuvem. Olha só. Itens. Uma constelação. Aqua Burst. Nível 2. Deixa eu ver. Tira a banana podre. Bota mais um Aqua Burst. Eu acredito que... Sai. Entra aqui. Eu acredito que colocar as melhores skills de cura, tipo leite, as melhores skills de dano, é a melhor coisa que a gente pode fazer, né? Vamos lá. Eu tenho bastante Cronos, água, bastante fogo. Eu acho que não tem mais o que eu possa fazer pra aumentar o dano do meu boneco, não. Tá bom desse jeito. Quase que eu caí em combate aqui. Eu preciso passar, meu amigo. Você não vai me deixar passar. Ah. Eu tenho que matar esse bicho aqui, né? Esses felinos. Fuego. Fuego. Luz. Ataque. Caramba. Vamos defender. Meu amigo. Consegui me defender de tudo. Defende, menina. Defende, menina. Defende. Meu amigo. Ah, droga. Por que que eu não posso me defender agora? Se a espada serve pra defesa de duelo. Não entendi, cara. Não apareceu pra defesa. Olha o dano que eu levei, doido. 109 de dano na fuça. Vamos lá. Eu acho que matou. Pronto, matou. Água é o elemento que o bicho parece ser neutro aqui, né? Então vamos lá. Puro Kalas, né? Ele é o que tem menos vida. Droga. Ah, agora eu vou apanhar. Vou apanhar pra caramba agora. Olha isso, cara. Menos mal, né? Vou ver se eu consigo curar o veneno com isso aqui. Ah lá, curei o veneno. Legal. Porrada. Água. Água. Eu até agora não tanquei que o personagem usa um remo pra bater, né? É engraçado isso. Mas faz todo sentido, o personagem é um navegador. Cronos. Morreu, nojento. 150. Eu envenenei ele?
Eu não sabia que esse ataque envenenava. Bom saber. Cara, que luta demorada essa, né? A gente deu azar no RNG. Se a gente tivesse ido um pouquinho melhor ali, a gente não teria apanhado tanto. Ah, vou fazer um negócio aqui no deck do desse cara aqui. Tira a banana, coloca o leite. Pronto. Agora tem 3 itens de cura bons. Aqui é pra salvar? Ok. Vamos salvar aqui embaixo. Eu tô gravando diretão, então vou fazer mais um save aqui. Não dá pra passar por aqui, né? Então vamos só correr. Opa! Opa! Não, peraí. Ué. Ué. E eu pensei que eu estivesse descendo pro outra... pro outro pedaço do mapa. Não tava lá. Vamos lá. Vamos ir pra esse castelo aí. Depois eu tenho que voltar e salvar aquela criança lá. Eita, mano. Uma máquina. Que é isso? Um soldado numa máquina? O que é essa coisa? É um Iron Beetle, um besouro de ferro da força móvel do Império. Não acredito que eles foram mandados pra cá. Essa nação vai ser destruída. Eu não sabia que tinha chefão. Vamos ver. Eles não vão muito longe. Se eu puder ajudar, eles vão desejar nunca ter vindo aqui. A gente vai morrer aqui, cara. Fogo. Luz. Vamos ver qual elemento dá mais dano. É a luz. Luz dá bastante dano. Trevas. Porrada. Tira foto. Beleza. Nem fogo, nem trevas dá dano. É luz. Nitro se bufou. Caramba. Cura Shellia. Melhor coisa que a gente pode fazer com a personagem aqui. Ok. Vamos lá. Você. Você. Vamos usar um ataque normal aqui. Água também dá bastante dano nele. Bom saber. É uma máquina, né? Então faz todo sentido que água funcione. Eu vou usar o status... Eu não sei se isso vai funcionar. Nossa senhora, cara. Olha o dano que ele deu. Que bicho ignorante, cara. Ah, não tem o que fazer. O que eu faço aqui? Não tem o que fazer aqui. Cura. Leite mais mel. É o suficiente. 195. Beleza. Se bufou. Errou. Não quero nem ver quando é que vai ser o próximo ataque. Shoryuken. Deu bastante dano. 181. Ótimo dano. Vamos lá. Porra. Esse bicho não dá status na gente, né? Então eu não vou ficar segurando as cartinhas. Arigane oite, totto do usena.
Vai tomar. Acho que o vento é neutro, né? Aparentemente o vento é neutro. É, é neutro. Deu bastante dano. Errou. Defende com o escudão. Nossa, cara, deve ter dado uns 200. Maluco. Porrada. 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 O bicho deu 200 e pouco de dano, cara. Ele vai matar o Kalas. Não tem o que fazer. Cura. Eu vou ficar usando isso pra gastar mesmo a água mineral, porque senão não serve pra nada. Deixa eu ver. Você. Você. Vamos dar um dano mais forte que a gente puder. Enquanto a gente pode. Senão ele vai se bufar ataque de novo e vai matar alguém. 143, só um bom dano. Tem que ser antes dele dar hit kill em alguém. Agora já era. Agora qualquer um que ele pegar ele mata. Ah, meu Deus do céu. Beleza. Beleza, ele bateu no cara com o remo. A melhor coisa que ele pode ter feito é batido no cara com o remo. Vamos ver se eu vou morrer. Vou ficar na merda, né? 159. Bate. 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 Infelizmente não paralisei o chefe. Acho que nem é possível, né? Cura aqui o Kalas com bambu. Vou me curar de novo. Porque se eu tomar combo, eu tô morto. Pronto. Eita, sim. Nitro Boost. Aí ferrou. Bate. Aquael. Porrada. 117 foi um bom dano. Não tem muito o que fazer ali. Nossa, só tem isso. Caramba, que droga. Alguém vai morrer agora. Eu vou tentar me defender com o melhor que eu posso aqui. No último ataque. Ela tá viva. Nossa senhora, a menina tá viva. Então eu acho que tem um limite de buff esse bicho usa. Crystal Shot. Filho da mãe, 126. Tá morrendo. Tá fraquinho. Água. Vai tomar. Morreu, eu acho. Morreu. Cara, não morreu ainda. Impressionante. Ele vai matar alguém. Opa. Opa. Beleza, mudou o deck. Fogo. Fogo. Foto. Água. Vou ter que usar. Vou ter que usar porque ele tá morrendo. Meio que eu anulei agora o elemento, mas eu vou ter que usar. Morreu. Cara, diminui todo o meu dano, mas eu consegui. Ah lá. Eles estão deslizando, impressão minha. Caramba, conseguimos a foto dele aqui, ó. Destruímos. Nojento. Não vai tomar nossa cidade, não. E pensar que eu enfrentaria um besouro imperial. Esses caras não brincam. É dito e feito. Por que o império traria a unidade de elite deles pra cá?
Alex. E quão longe nós estamos do castelo? Estamos quase lá. Vamos continuar. Vambora, doido. E de uma égua. Olha só. É o seguinte. Dá pra vir cá pra baixo, né? E salvar o filho do cara. O menino afogadinho. E acho que pra cá não é, né? Deixa eu ver uma coisa aqui rapidão. Eu acho que o certo... Auto Battle. Deixa eu ver uma parada. Instant KO. Vamos ver como é que funciona isso aqui. Porque tem alguns encounters que não dá pra evitar, galera. Por exemplo, esse bicho vai pular na nossa cabeça aqui, ó. Ah, não pulou não. Ok. Então vejo vocês do outro lado. Aê, tamo do lado aqui. É desse lado aqui que a gente salva os filhos do cara, né? A gente salvou uma criança aqui. Se afogar, mas aparentemente tem mais uma pra gente salvar aqui. Como é que eu passo pro outro lado, hein? Ah, eu não sabia disso da primeira vez que eu tive aqui. Ah lá, é escondido, galera. Ah lá. O boneco tá indo sozinho. Spin Blade, essa lâmina é pra mim? Não, não é pra mim não. Ela é pro outro personagem. Deixa eu vir aqui. É pro outro personagem. Vamos lá. Vamos salvar a criança que tá se afogando aqui. Me ajuda. Uma criança tá se afogando. Salva ela. Rápido. Prontos. Graças a... Obrigado. O mundo tava quase perdendo um garoto com um futuro promissor. Ah, você precisa do quê? Ah, tá procurando os parentes do vovô? Eu sou neto dele, então deixa eu assinar. Ah lá, ele vai assinar pra gente. Não tá sendo tão difícil de achar os filhos do Kuzma, né? Já achamos 10 de 31. Beleza, pronto. Achamos os filhinhos do cara aqui. Acho que a gente achou a mulher dele também, né? Então, se a gente achou a mulher dele, agora que o marido vai assinar, vai terminar a família aqui. Terminar a família não, né? Ficou estranha essa frase. Vai finalizar o número de pessoas. Aê! Agora a gente tem que falar com o pai dos meninos. Vamos lá. Acho que ele vai estar aqui. De novo, a gente tem que desativar os encounters, né? Pra não se ferrar aqui. Vamos lá. Ó a demora que a gente leva pra dar a volta, né? Se não tivesse esses negócios de qualidade de vida no jogo, eu não sei como seria jogar um jogo tão antigo assim, tendo que fazer tudo de novo, né? A sensação é boa, mas o tempo que a gente tem hoje em dia é diferente, né? A gente percebe o tempo de uma forma diferente quando a gente é adulto. Ah, viajante, como posso te agradecer por salvar a vida dos meus filhos? Eu devo a vida deles a você. E você queria me pedir algo, não queria? Algo relacionado ao Kuzma? Ele te pediu pra pegar assinaturas? Ah, por favor. Dê isso pra minha família. Ok. Ele vai dar a assinatura dele pra mim. Eu sou Kutaiba, eu também vou pra casa agora, deixe-me assinar. Alá! Formamos uma família inteira, olha isso. Formamos uma família inteira do Kuzma. Inteira. Inteira do Kuzma, ok. Obrigado pela ajuda com os garotos, ok. Tô tão aliviado, agora ele vai descansar. Vamos vazar. Vejo vocês lá no lugar do castelo. Será que se eu voltar pra cidade, eu consigo upar meu boneco?
ou eu vou ter que passar de novo pela passagem secreta? Ah, interessante, galera. Vamos upar nossos bonecos agora. Que a gente tem XP o suficiente para poder upar os três bonecos mais o nosso pescador. Vamos lá. Vamos. Acho que eu vou entregar a constelação depois. Vamos lá. Vamos lá, senhora. Já upa dois níveis aqui com Kalas. Ok. Por que que o jogo me dá a opção de upar um ou dois níveis? Não faz sentido, né? O certo seria upar de uma vez. Vamos lá. Ok. Ok, vamos lá no deck do cara agora. Deixa eu ver. O voice eu não sei o que faz nele, sinceramente. O voice não faz nada nele. Vou colocar umas skills de suporte aqui e um remo pra bater. Beleza, vambora. Deixa eu só ver um negócio. Será que eu tenho um item pra entregar? Eu tenho uma constelação. Vambora. Vamos bazar aqui. Ô, jogo troll. Aí. Eu não conseguia sair. Simbora pro castelo. Aê. Nossa, tá cheio de soldados aqui, cara. Tá entupido de soldado. Sheliak, a cidade castelo. Você aí! Dê um passo atrás! Fique do lado de fora, se valorize seu couro. Ô, louco. O cara me odeia. Você não vai sair da cidade. Ah, ok. Ele acha que eu sou daqui. Eu acho difícil de acreditar. O rei Ladeka planejando um ataque surpresa contra o Império. Ih, eu conheço essa voz, hein? É aquele cara do comecinho. Deve haver um erro. O rei não quer diadema em guerra. Você tem minha palavra, senhor. Eu não lembro de pedir sua opinião, garoto. Estou agindo sobre ordens diretas do imperador. Uma ordem que eu tenho certeza que você não está em posição de desafiar. Não me diga que você ainda acredita nessa besteira. Que o povo comum é igual à elite escolhida. Ô, louco. Eu... Você já se esqueceu do porquê você foi exilado da sua terra, embaixador? Um pensaria que tolice tem limite. De qualquer maneira, sua opinião é irrelevante. Só faça o que dizem pra você, garoto, e fique fora do caminho, a não ser que queira pedir por mais do que só um exílio. Caramba. Ameaças. Ameaças, bispo. Que ridículo. Que acusação ridícula. O rei Ladekan deve estar atrapalhando os planos do Império. Sim, parece que o Imperador tá tentando chamar a atenção dele mesmo e fazer o rei Ladekan parecer um cara mal por algum motivo. O que ele poderia estar atrás? O poder selado de um deus antigo. O quê? Tá falando sério? Nós... Eu vim avisar o rei de vocês, mas é tarde demais agora.
Que seja, aquele cara lá é o Liu, não é? Ele não parece ser tão brilhante. Cabeças duras como ele não vivem muito até os 20. Ei, você? Gibari? Por favor, faça algo. Você tem que salvar o rei. Se não for qualquer um, tem que ser você. Muito bem, muito bem. Eu tô indo. Calma aí. Ele tá bem? Sim, sim. Graças a Deus. Soldados imperiais invadiram o castelo. Mas eles foram presos na parede externa. Não, pera, na parede de dentro, né? Eles estão, de alguma maneira, tentando pegar o rei. E lutando com os cavaleiros do rei. Entendido. Eu farei o que puder. É melhor ficar dentro de casa, ok? Obrigado. Estamos contando com você, Gibari. Caraca, o Gibari é o grande herói, galera. Todo mundo gosta dele. Eu gostei dele também. Ele parece um homem maduro que sabe a coisa certa. Não abre. Vamos para outro lugar, Mezenga. Ok. Essa porta aqui. Ah, uma vendedora. Bonitinha, ó. Vamos vender as coisas que eu fiz aqui. Vende a foto. Vende. Vamos ver o que dá pra comprar. Shadow Suit é uma roupa. Ray of Truth, isso é uma espada especial, né? Shadow Core, ninguém pode usar isso. Century Veil, eu vou comprar pra menina. Vou comprar essa Shadow Suit. Vou comprar esse Clock Shield. Vou comprar esse negócio de luz aqui. Cara, eu vou comprar tudo que presta, na moral. Deixa eu comprar isso aqui porque alguém vai usar. Vou comprar os kebab dela. Caramba, vou comprar tudo que tiver. Meu irmão! Olha isso, cara. Esse é o... Isso é o que a gente ganha por grindar. Quando você grinda muito, você ganha essa recompensa aqui. Pronto, vambora. Rest your wings, né? Descansar as asas. Pra não precisar gastar item. Compramos tudo que a mulher tem. Será que vai ter mais item? Não tem mais item, cara. Vendeu tudo já, mulher. Caramba, ela gostou. Vamos lá. Build tech. Deixa eu ver... Agora acho que é hora de usar dano de trevas, né? Deixa eu ver. A água tá aqui. Deixa eu ver um negócio. Elementos. Deixa eu ver. Água. Ok. Eu vou tirar o Aqua e Elf, que é ruim. Eu vou deixar o Crono. Eu vou tirar... Quer dizer, eu vou deixar fogo. Não, vou tirar água. Tirar água. Tirar água, né? E vamos de trevas, né? Trevas, trevas, trevas. Trevas no lugar do fogo. Quer dizer, no lugar da água, né? Tira isso. Coloca isso aqui. Esse aqui, Soul Flash, é de luz, né? Tira o... Tira esses de crono aqui. Vamos colocar o Soul Flash. Vamos colocar mais um de luz aqui. Pronto. Putz, mas é luz e trevas agora, né? Aí é complicado. Vamos tirar trevas, então. Tira trevas. Droga. Agora que eu tô vendo. Não pode. Deixa fogo, então. Fogo fica... O ideal seria um de cada, né? Mesmo tirando. Vou colocar um voice ou dois voice. Vamos colocar dois voice nela. Vou colocar... Bambu, que é dano físico. Pronto, vai pegar em todo mundo esse dano. Ah, e o Kalas tem umas paradas aqui pra usar. Ele
tem um escudo novo, né? Deixa eu tirar esse aqui. E uma espada nova. Tira essa short sword. Beleza. Acho que agora a gente tá pronto pra dar porrada nos outros. Agora tamo pronto. Esse cara aqui... Pera aí, o Kalas pode usar essa roupa aqui, não pode? A Shadow Suit, eu acho. 22. 35, perfeito. Bota isso aqui. Tira água mineral, não sei porque a gente tá com isso aqui no inventário. Deixa eu ver. Vamos colocar... Cura status, cura todos. Não, peraí. Tira isso aqui. Leite. É, tá bom. Dois itens de cura. Vamos botar mais uma banana. Opa, peraí, Jibari, falta mais um item. Falta mais uma cartinha. Coloca uma carta de porrada, vai. Pronto, agora a gente tá certinho. Vamos lá. Todas as preparações foram feitas pra porradaria. Entramos. E aí, minha senhora? Meu marido é um cavaleiro. Ele sempre me diz que o dever dos cavaleiros é proteger o rei e o povo. Custe o que custar. Ele pode estar arriscando a vida dele enquanto conversamos. Eu vou esperar. Vou ter fé que ele vai voltar pra casa. Ok. Uma coleção de livros sobre cavaleiros. Ah lá, o Mimai... O Mimai fala com todos os bichinhos. Será que tem algum mérito nisso? Será que eu ganho alguma coisa por falar com os bichinhos? Ah lá, Light Flare de novo. É bom ver a... Olha só, Clock Shield, perfeito. E aí, menininha? Eu vejo o castelo queimando, fumaça preta em todo lugar. Meu pai... Será que meu pai tá seguro? Ah, parece que eu posso pegar uma flor aqui. Entregar para aquele cara lá no boteco. Mas aí essa essência aqui já era, né? Eu peguei a essência da flor, mas já era. Vamos ficar com ela no inventário, vai que a gente precisa entregar para alguém. Eu vejo que o castelo está sob cerco. Meu filho está lá, protegendo o rei. Vou ficar aqui protegendo essa casa. O império nunca vai colocar as mãos na minha família. Tomara que não, senhorzinho. Meu filho tá lá, eu sabia que isso podia acontecer, mas eu não consigo parar de ficar preocupada. Eu queria que ele fugisse ao invés de ficar e lutar. Caramba. É, família, né? Deixa eu ver. Vou colocar um escudo bom aqui. Pronto. A família... Ela entende, mas fica preocupada, né? O cara tá lá lutando pelo império. Beleza. Vários livros. Ganhamos um Red and Blue Pencil. Ok, uma caneta vermelha e azul. O que eu vou fazer com isso? Olha isso. Uma passagem secreta, doido. Não precisa se preocupar. Podemos não ser capazes de lutar em confronto direto. Mas com o Rei Ladekan nos liderando, vamos prevalecer e sobreviver. Tenho fé nele. Prefeito, o que você vai fazer em relação a isso? Nosso rei tá em perigo, não podemos ficar olhando. O prefeito de Sheliak. Eu entendo, mas o império tomou controle da cidade inteira. Não tem nada que possamos fazer no presente. Devemos esperar por instruções do rei e ver como a cidade vai aguentar. Felizmente ninguém se machucou pela mão dos soldados. Parece que o império não pretende conquistar Diadema imediatamente. E ainda assim o que eles fazem é bárbaro. Que razão eles têm para mandar tropas para Diadema? Eles dizem que estamos planejando um ataque surpresa ao Império. Um ataque surpresa? Besteira, eu nunca ouvi tal coisa idiota. Nosso rei nunca faria tal coisa sem dizer o povo dele. De qualquer maneira, tudo que podemos fazer é confiar no rei Ladekan e os cavaleiros dele e esperar pacientemente. Ainda assim, com Shelika sob controle imperial, podemos usar os reféns contra... Podem usar os reféns contra nossos cavaleiros. Podem nos usar de refém. Qualquer coisa pode acontecer. Devemos estar preparados para o pior. Meu amigo. Ei, não se preocupe. Tô aqui para te proteger. Além do mais, os cavaleiros são os melhores dos melhores. O que tá acontecendo? O que vai acontecer com a gente?
As criancinhas não entendem nada, cara. Essa tensão, ela é bem interessante, né? Ah, mano, de novo o prefeito vai falar. Skip. Ah, não tem como pular o diálogo. Maldito prefeito. Vamos. Vamos. Avança, desgraça. Apertei sem querer. O que tem aqui? Caramba. Outra casa? Olha lá. E mais uma Ray of Truth. Vamos lá. Mais um raio da verdade. Elmo da Calmaria. 22. 18. Um resiste a vento. Um resiste a vento, né? 12. Coloca aqui. Pronto, 18. Ok. Aqui era outra casa, mano. Vamos lá. É a outra casa que eu vou entrar, provavelmente. E soldados vão me atacar? Não, soldados não me atacam. Você aí. Você não é de Diadema, não é? Chegou em uma hora. Eu não me ligo, eu não me importo com viajantes. Fique aonde está. Fique onde está. Cala a boca. Você vê uma estátua de bronze do rei Ladekan. A chama branca de Diadema. Ok. Olha só, um voice nível 2. Perfeito. Ficar olhando as coisas é... Eu acho isso engraçado, eu sempre comento isso nos jogos de RPG, né? Você fica catando coisas nas casas das outras pessoas. É bem mal educado, né? Mas no RPG é normal. Só olha pra essa bagunça. Sabíamos que isso aconteceria. Que o imperador, que o império um dia faria isso com a gente cedo ou tarde. As relações entre Diadema e o império nunca foram boas. Mas não tinha nenhum conflito nos últimos 20 anos. Ninguém estava preparado. Ninguém além de nós mais idosos. E o que você vê agora? Esse é o resultado. Os velhos sabem das coisas, né? Conhecimento dos velhos é... Nossas cabeças vão ficar na areia quando o Império construir a força militar deles. Essas serão as consequências por fazer vista grossa. A verdade dói. Caramba. E aí, menininho? Os cavaleiros são quase imbatíveis. Eu não sei quantos soldados o Império tem, mas eles não serão capazes de derrotar o rei. Caramba. Esses soldados imperiais com suas terríveis armas Só lembrando me dá arrepios. Máquinas misteriosas, colunas de luz. Talvez a era das espadas e cavaleiros tenha chegado ao fim. Isso é interessante, né? A gente viu aquela máquina lá atrás, o que ela pode fazer com a gente. Essa velha tem razão. Vamos salvar o progresso. Falando nisso, né? Quando é que a gente vai ter um Total War Pike and Shoot? E se passa num período de transição entre as armas de fogo e as armaduras, né? De armadura pra arma de fogo. Caramba, o castelo tá queimando! Ei, vocês têm ideia do que estão tramando? De contra quem estão? Bom, eu vou vazar daqui. Tudo que eu... O Kalas vai fugir? Bom, não conta comigo pra isso. Tudo que eu quero é me vingar pela morte do meu avô e da Fi. Eu não tenho tempo pra ficar brincando com o Império. Vai só sair e deixar o povo de Diadema assim? Como você pode viver com isso? Castelos podem cair, nações podem perecer. Não é problema meu. Caramba, mano. Covarde. Eu tô fora daqui. Talvez a gente cruze de novo um dia. Você vem também. Tem muitos deles pra mim ou pra Shelia cuidar sozinhos. Precisamos de você, garoto. Ambos você e seu espírito guardião. O Gibari agarrou ele. Tudo bem, eu ajudo. Tira as mãos de mim. Caramba, mano. Que personagem babaca, Kalas.
Babaquice, Kalas. Caramba! Você quase espremeu a vida fora, pra fora do meu corpo. A gente tá quase indo. Vamos. Vamos arrumar a party. Sim, rápido. Não dá pra esperar um pouquinho até o anoitecer. Não dá pra passar durante o dia. Vamos ter que cair na porrada. Não temos tempo pra isso. Quanto mais cedo, melhor. Sheila tem razão. Temos que continuar. Ah, muito bem. Eu vejo o que tá acontecendo agora. Vocês dois são malucos. Se vocês me matarem aqui, eu juro que eu volto como fantasma e te assombro pra sempre. Vocês foram avisados. Tudo bem comigo. Pra mim, tudo bem. Eu sempre quis o espírito guardião. Ei, Mezenga, por que você não vai pro corpo da Sheila e ensina pra ela uma coisa ou outra? Vamos direto ao assunto. Esse é o plano. Já que o castelo tá cercado por todos os lados, que tal roubar uma pequena fragata daquelas e voar pra direção do castelo? E cair no castelo de cima pra baixo. Parece uma boa ideia. Ok. O que acha, Mezenga? Ótima ideia, doido. A gente pode lutar, mas eu acho que a ideia de voar é melhor. Ótimo. Vamos para o porto, então. Não podemos deixar o Império chegar ao rei Ladekan. Não. O Império vai... Nenhum Império vai ameaçar essa nação se eu puder evitar. Ok. Eu adoro esses personagens. O Kalas é um merda, mas os personagens são legais. Olha lá. Olha lá, tem um balãozinho ali. Um pod imperial. Uma cápsula. Isso vai servir. Vamos pegá-la e fugir. E os guardas? Vamos esperar por uma abertura e correr lá pra dentro. Quando estivermos lá dentro, estaremos livres. Mais fácil dizer do que fazer. Ok, né? Esse guarda vai... Ah lá. Ei, você aí, volte aqui. Eu consegui. Não se preocupe, amigo. Só vamos pegar emprestado. Conseguimos. Castelo Elnath. A princípio, vamos encontrar o rei. Sim. Soldados imperiais já podem ter se infiltrado no castelo, então cuidado. Gibari, você veio. Você realmente nos ajuda muito. Eita porra, tô tossindo. Você realmente enganou... Confundiu a gente entrando num pod imperial. Os soldados imperiais já entraram. Eu tenho que ficar de guarda, por favor. Entre e proteja o rei. Ok. Infinity Mask. O que isso faz? É só defesa? Deixa eu tirar aqui um item ruim. Vamos colocar mais um voz. Vamos tirar aqui um item qualquer. Acho que esse aqui. E vamos colocar o Infinity Mask. Pronto. Ah, defesa de vento. Ok. Rápido, Gibari. O rei está lá dentro. O lugar está cheio de soldados. Talvez não sejamos capazes de segurá-los por muito tempo. Por favor, ajude meus camaradas. Shelika está sobre ataque. Se os cavaleiros fossem fortes o suficiente, isso não teria acontecido. O povo de Diadema nunca vai se curvar ao Império, mesmo que percamos a guerra. Nunca. Eita. Tô ouvindo o tilintar das espadas. Tchim, tchim. Uma asa turquesa.
O símbolo real. Ah lá. Parece que dá pra pegar o símbolo de diadema. Pera aí. Vamos jogar fora essa flor aqui. O que que dá pra fazer com esse símbolo real de diadema aqui? Quer aprender a despachar os cavaleiros? Eu quero. Sim, me ensina. Ok, deixa eu explicar. Se você avançar, vai entrar em batalhas entre cavaleiros e soldados imperiais. Se pegar esses cavaleiros com... Se você encontrar esses cavaleiros, você vai ser capaz de despachá-los com batalhas. Se combinar a força dos cavaleiros já lutando... Ah, entendi. Você supera a força dos imperiais. Os cavaleiros vão vencer. No entanto, se os cavaleiros combinarem a força abaixo dos soldados imperiais, os cavaleiros vão ser derrotados. Os soldados serão capazes de te atacar. Sua missão é evitar essa situação e liderar os cavaleiros para a vitória. Se ficar baixo em recrutas, pode usar o diadema real para obter força adicional. Mostre o brasão para o cavaleiro que perdeu a vontade de lutar para motivá-lo. Mmesmo que ele possa fracassar, é só temporário. Eles ainda são cavaleiros de diadema e eles vão levar o coração. Eles vão levar pro coração e vão segui-lo. É todo o conselho que eu tenho. Gostaria de ouvir de novo? Não. Agora eu sei pra que serve. Eu já entendi. Agora eu sei pra que serve o brasão. O brasão dos cavaleiros. Ah lá. Dark Sword. Meu Deus do céu. Vamos tirar essa daqui. Coloca a Dark Sword aqui. Abre a porta aí. Sai da frente. Poderia ser. Será que pode? Gibari, que bom que você veio aqui. O Império invadiu do nada. É por isso que eles entraram no castelo. Isso tá ficando pior. Se isso ficar pior, nosso rei pode morrer. Consegue chegar até o rei e protegê-lo? Meus homens estão tentando parar as forças imperiais de entrar. Os cavaleiros de diadema são orgulhosos e não vão cair tão fácil. Mas ainda assim, coisas ruins podem acontecer. Vou colocar 4 cavaleiros a seu comando. Se os outros cavaleiros tiverem um problema, despache esses homens como quiser. Maluco? Ah, leve esses itens. Ele me deu mais uma parada. Ah lá. Pera, ele me deu mais um negócio desse? Pera aí. Oh, ele me deu mais um. Eu tenho espaço pra mais um agora. Obrigado, moço. Eu vou usar o negócio desse cara aqui. Ah, esse cara tá morto, impressão minha? Não adianta usar, não. Esse cara tá morto. Já era. Mas esses cavaleiros aqui conseguem lutar. Droga, os cavaleiros... Vai morrer. Temos que fazer algo. Despachar. Vamos despachar ele. Knight. Vamos colocar um. Vou colocar mais um cavaleiro aqui. Ah lá, ganhamos? Caramba. Entendi. Então eu tenho a opção de colocar mais um carinha pra lutar. Obrigado pela ajuda. Por favor, ajude nossos camaradas. Estão... num combate feroz lá embaixo. Ah, pegue isso. Que isso? Me deu uma arma mó foda. Vamos guardar essa área. Maluco? Olha o que ele deu pro cara aqui. Uma Magnus Butterfly. Soldado de diadema. Ah lá. Light. Meu Deus do céu. Estamos ganhando um monte de item. Tá, esse aqui derrotou ali. Tá, o que tá sozinho. Ô, filha da puta, vem. Droga, o que aconteceu no salão? Você deve ser capaz de ver a ponte para o salão da bancada. Mas as chamas estão bloqueando o caminho. Tá bom. Mas você não tá lutando por quê, nojento? Vamos vir aqui. Ei, os caras vieram pra cima de mim. Droga.
Não tem o que fazer aqui. Maldito. Filho da mãe, cara. Só item de defesa. Que isso? Só item de defesa, cara. Filho da mãe querendo atacar. Defende. Defende. Defende tudo. Nossa senhora, o que ele vai fazer? Caramba! Olha o ataque do maluco, cara. Ele tá doido. Bate. Voz. Crystal Shot. Toma. Tome. 147 de dano, trouxa. Luz. Bambu. Vamos a... Ah, não usei o Soul Flash. Dei mole. Gelo. Voz. Bambu. Acho que ele morreu agora. Vou tirar a foto dele. Aê, caiu no chão. Legal. Defende. Defende. Deixa eu ver. Eu vou... Nossa, ele vai dar um dano fodido em mim. Nossa senhora, meu amigo. Não tirou o status, não, maldito. Vou restaurar HP com a uva. Ai, ai. Toma aí a uva. Eu acho que esse cara com ter roupa vermelha deve ser fraco contra água. Não, ele é resistente. É, água é neutro no soldado, né? Filho de uma égua. Tive que usar minhas skills de ataque para me defender aqui. Olha isso, cara. A menina tá com o sono, né? Slumber. Aí é foda, né? Fuego. Galo. Vai tomar Soul Flash. Soul Flash. Vamos ver o dano que essa porra dá. O bichinho! Caramba, o bichinho, cara. Quase 200. Ah, ele é fraco contra a luz. Quase 200. Vamos lá. Elite Imperial. Beleza, salvamos os caras aqui. Obrigado. Ok, vamos proteger essa sala. Esse é um quadro do... Ah, esse é um quadro de um barão. Ó, vamos ajudar esse cara aqui. Vamos despachar... um escudeiro. Vamos despachar um aprendiz de cavaleiro aqui. Só esse só. Eles devem ser capazes de conseguir. Tô preocupado com o rei. Não, vamos lutar com esse cara aqui agora. Esse maluco aqui não vai matar o cara, não. Luz. Luz, deixa eu ver. Voz. Toma Soul Flash. Vai apanhar, doido. Caramba. 258, tá morrendo. Ó, bambu na sua cara. Vai tomar o dano de vento. Ok. A Shadow Suit. Eu tô vivo. Eu subestimei a força dele. Soldados com armadura negra são muito mais poderosos. Diga aos meus camaradas pra tomar cuidado. Eu acho que esses caras aqui dão conta, não dão? Ah lá, ganhamos um Dark El. Esses caras dão conta, não é? Tá bom.
Nossa, tá todo mundo brigando. Ah lá, ganharam. Os cavaleiros são muito mais poderosos mesmo do que esses soldados imperiais. Maluco, porradaria estancando. Luz, voz, foto. E luz de novo. Duzentos de dano. Acho que foto não era uma boa, né? Podia ter matado. Acho que morreu. Pronto, morreu. 77 é o suficiente. Bufa. Vai tomar um Shoryuken. Dance of Light. Esse aí tá morto. Ah, esse jogo ele é tão scriptado e eu não preciso ficar pulando todas as lutas. Eu não sei se vocês que estão assistindo perceberam isso. Beleza, tirei aquela foto bolada. Ele vai me botar pra dormir. Filho de uma égua. Caramba, deu 60 de dano na menina. Voltou pra dormir não. Mosquito. Ah lá, butterfly. Caramba, o cara defendeu de tudo, mano. Acho que tá morto já. Não, não é possível, cara. Ele defendeu. Eu achei que ele fosse correr, cara. Vamos curar a menina com leite. Pronto. Bebe Mirch. Porrada. Caramba, ficou na merda. Olha isso, cara. Que demora pra matar o cara. Pronto. Toma. Agora tá tomado. Spark of Light. Light of Flare! Toma, desgraçado. 200 de dano na fuça. Ela é a mais forte do grupo, mas é raro vir Light Flare. É raro vir... Opa! Chifre de unicórnio? Ah, não, não quero. Eu vou pegar, vai. É um item raro. Vai, esses caras de elite aqui. Vamos colocar um Senior Knight aqui. Acho que só um Senior Knight é o suficiente. Acabou? Pronto. Derrotaram. Eles conseguiram derrotar os dois. Com um cavaleiro apenas. Não tem esperança para além da porta. Já foi tomada. Use as escadas à direita e dê a volta. Caramba, ganhei Light Aura. Aqui embaixo tem o quê? Uma estátua do dragão. Caramba, flash armor, beleza. Eu quero... Tem uns cavaleiros que não lutam. Ô, maluco. Eu quero que você lute comigo, cara. Não vai adiantar, mano. O escudeiro não vai adiantar.
Eles vão morrer. Ih, morreu os dois. Caramba. Ai, lá e vem eles. Faltou cavaleiro no final aqui. Faltou gente pra eu usar. Vamos lá. Bate. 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 Olha só. Shining Seraph é a habilidade mais forte que eu tenho no momento. Toma. Morreu. Maluco, tomou 333. Ai, ai, ai. Defende. Defende. Defende pra não se ferrar. Caramba, o maluco bagaçou minha defesa aqui. Vamos lá. Porrada. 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 Crystal Shot. Agora sim. Agora vai perder vida pra cacete. Ele não defendeu. 185 de dano. Toma. Se eu tivesse outro elemento água ali, eu poderia ter dado um dano muito maior. Esse cara tá morto. Vai morrer. Adiós, nojentinho. Aqui. Voice. Toma. Vai tomar um Blue Storm. Ah, filho de uma égua. Defendeu. Tomara que o Blue Storm dê bastante dano. 130. Ah, deu pouco. Ele é forte contra trevas, né? Defende. Defende, galinho. Vou curar a menina. Pronto. Próximo turno eu vou encher os inimigos de porrada ali. Luz. Voz. Status ailment. E luz. Acho que luz não infringe status, pelo que eu sei. Até agora eu não vi luz e trevas infringirem nenhum status. Nem vento. Só fogo e gelo. Fogo, é claro, deixa queimando e gelo afeta... É, deixa o inimigo congelado, né? Ah, e raio também. Ah, na verdade eu vi o vento infringir o status, né? Porque o raio é vento. Beleza, mudou as cartinhas do deck, né? Toma. Toma. Tome. Vai tomar. Toma. Toma, morreu, né, nojento? 128 na cara. Desgraça. 107 pontos, a gente ganhou muito XP. Ganhamos um arroz. Eu queria saber, né? Tem uma pintura intitulada não sei o que, não sei o que lá. Ok. Tem um item aqui pra catar. Ok. Shadow Suit. Bom, galera. Eu vou salvar e vou encerrar por aqui. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa pra cá nos quadros. Não. Não. Eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. Esse foi Batten Idols. E a gente se vê no próximo episódio de Batten Kaitos, onde a gente vai estar salvando o rei Ladekan. Comentem, curtam, compartilhem. E é isso aí, mano. Fui!